Hey galera, beleza? Estamos aqui a mais um vídeo. Aí galera, não sei se vocês conhecem ronco de XJ. Eu nunca vi um de verdade, mas eu abaixei um aplicativo aqui, ó, XJ6 o nome. Ô galera, se vocês já viram, deixem no comentário e escutem pra ver se é verdade mesmo. Eu não sei se é verdade, que eu nunca ouvi falar. Ó. É verdade isso, galera? Deixa aí na descrição. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E deixa no comentário aí se é verdade mesmo, esse ronco. Se não for, vocês deixem no comentário, tá? Se inscreva, ó, os cachorros vagabundos. Eu vou cortar o vídeo, galera. Quando eles parar, eu termino de falar. Aqui, galera, eu voltei. Então, se inscreva no meu canal, deixa o like, passa para os seus amigos o canal, para eles se inscreverem no meu canal. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E falou!